Eita, Guta, tomara que não esteja atrasado pra assistir meu futebol. Com certeza a hora dessa já começou, mas também fui conversar de marralinzinha ali com os meninos. Caraca, mano, tem nada não. Pelo menos uma cervejazinha bem geladinha já tá garantido, que eu comprei ontem. Já pra quando for agora, eu não ficar comprando nada em cima da hora. É bom que fica geladinha do jeito que eu gosto, viu? Vou logo assistir meu futebol. Ai, que eu tô que não me aguento de tanto cansaço. Como eu queria estar sentado uma hora dessa descansando minhas pernas. Porque eu vou dizer uma coisa, viu? Desde cedo que eu tô aqui, ajeitando aqui, resolvi dar uma geral aqui nessa casa aqui. E já não me bastava o que eu faço aqui durante a semana toda. Parece que é a mesma coisa de nada, viu? A gente tira um tempo pra limpar, pensando que vai ser pouca coisa e se torna uma imensidade. Agora vou aproveitar, comer uma manga e descansar. Tá fazendo o quê? Nesse momento, meu amor, eu vou me comer uma manga e me sentar pra descansar minhas pernas. Mas tô muito descansada. Aproveite que você tá aí na cozinha. Abra aí a geladeira e traga uma cerveja pra mim, que eu vou assistir um joguinho aqui agora. Acho que já tô atrasado. Por que você não aproveita que você acabou de chegar e quer uma cervejinha? Porque você não vem aqui e se levanta sua bunda daí e vem pegar? Eu, hein? Rapaz, traga a minha cerveja, minha filha. Se você já tá na cozinha, não precisa eu ir até aí, não. Vai pegar? Que tanto mesma distância daí pra cá é a mesma distância de cá pra lá. Me diga que dificuldade tem você trazer uma cerveja daí pra cá. Tem dificuldade que eu não sou sua empregada e você pode muito bem me pegar. Não é questão de pegar, meu filho. É a obrigação sua de servir. Eu não tenho obrigação de servir ninguém, não, meu filho. Eu não sou garçom de ninguém. Se você quiser, você pegue e venha pegar, tá? Que eu tô indo lá pra fora, eu vou me sentar, comer minha mão, descansar minhas pernas. Então, você, minha filha, se você vem pra cá porque você não pega, fala sério, cara, uma coisa dessa. Parece brincadeira, cara. O que é que custa? O que é que custa? A gente tem que ter paciência com mulher dessa, mano. Já me folgaram, rapaz. Pra baixa da égua, se ele quer as coisas dele, porque ele não pega. Ele acha o quê? Que eu sou empregada dele, que eu sou garçonete dele, é? Eu, hein? Ele, se quiser, ele que vai e pega. Eu tava até agora aqui, cansada aqui, fazendo as coisas aqui, enquanto ele tava batendo perna, batendo boca por aí embaixo. Ele que se quiser que vai pegar. Pegada de ninguém. Fala sério, macho, mulher dessa aí tem não, cara. Como é que pode? A gente já inventa de beber em casa, já no intuito pra ver se ela para de reclamar. Porque fica com as ideias de ficar dizendo: ah, a TV que tem no bar também tem aqui, porque tu não assiste aqui. Eu compro a cerveja pra assistir o jogo aqui. Eu peço pra ela apanhar a cerveja pra mim na geladeira, ela apanha? Não, apanha. Por quê? É só no intuito de embirrar. Mas tem nada não. Não quer? Posta logo. Só pra me embirrar com ela. Só pra me mostrar pra ela que não é do jeito que ela quer as coisas. Eu vou agora beber no bar. Não é assim que ela fala? É a mesma TV que tem no bar, tem aqui? Eu assisto lá. Cerveja que tem aqui também tem lá? Eu bebo lá e pronto. Aí, dona Sara, pra gente lá. Pois vá. Eu vou mesmo. Vá. Vou. Eu vou beber lá, porque pelo menos lá tem quem me sirva, viu? É, pelo menos lá tem um garçom que se sirva na hora que tu quer, que não quer nenhum. Pra cuidar é mesmo uma coisa dessa. Depois, a mulher pega e tá com o pai de chifre no infeliz desse daí, aí a errada vai ser ela. Mas não para pra pensar o que foi que aconteceu até levar o acontecido, né? Uma mulher dessa ali é muito estúpida, isso sim, viu? Como é que pode, rapaz? Ela inventa as ondas dela, inventa as ideias dela, quando é depois, vem com história. Ah, pra lá, rapaz. Ela mesmo veio com jogar as ideias que era pra mim, pra... Eu tinha que ficar bebendo em casa, que em casa também tem TV, pelo menos em casa ela não ficava só, eu ficava com ela, tava me vendo. Aí quando é agora que eu peço uma cerveja, ela fica com a maior da má vontade dela. Ah, pra lá, rapaz. Não tô nem aí pra má vontade dela, não. Eu vou é pro bar. Pelo menos lá, eu posso estar bebendo, o garçom tá me servindo e tô com meus amigos assistindo. E eu tô aqui num ambiente diferente, é até mais animado do que eu ficar em casa, olhando pra cara dela com a cara ruim ali. Ah, pra lá, mano. Tô nem aí pra ela, não.